Senhora das dores, que não cessa de sofrer, porque o mundo não cessa de crucificar de novo o meu divino Filho Jesus Cristo. Sou a Senhora das dores, porque a humanidade continua entoando seu grito de rebelião a Deus, seguindo Satanás, que o entoou primeiro. Sim, a humanidade se aliou com o demônio para lutar contra Deus, para transgredir os mandamentos de Deus, para colocar-se frontalmente contra Deus. Por isso, eu sofro, porque esta rebelião de cada um contra Deus leva um número sempre maior, incontável de almas, à perdição eterna. Nem as minhas numerosas aparições, minhas lacrimações até de sangue e extraordinários sinais que vos dou para que acrediteis em minhas mensagens e para que vos convertais, fazem com que os vossos corações amoleçam, com que os vossos corações duros se curvem amorosamente diante do Senhor para amá-lo, obedecê-lo e fazer a vossa vontade. Não vos espanteis com a dureza do povo eleito no deserto, rebelando-se contra Moisés e o Senhor, e fazendo um bezerro de ouro, mesmo depois de terem sido tão favorecidos por Deus, e até o terem visto visivelmente na coluna de nuvens e fogo que ia adiante deles no Egito. Vós fazeis muito pior. Vós vistes os meus sinais, as minhas lágrimas, tantas e tantas vezes, e continuais com os vossos corações duros, repetindo as mesmas ofensas contra Deus, os mesmos pecados. Convertei-vos, meus filhos, convertei-vos. A conversão é fácil para aqueles que rezam o meu rosário com amor, para aqueles que pedem com esperança e perseverança, através do meu rosário, a graça da conversão. Ainda que lentamente, chegarão ao porto da salvação seguramente, porque o que eu prometi ao meu Domingos de Gusmão e ao meu Alano de la Roche, eu cumprirei até o último ar, até o último tio. Não permitirei que se perca eternamente nas chamas eternas um filho meu que me serve todos os dias rezando o meu rosário. Eu saberei remediar os seus males, eu saberei curar a sua alma de toda doença espiritual, de todo pecado. Eu saberei tirá-lo das trevas e conduzi-los para a luz. Eu saberei fazer para os meus filhos uma escada que lhes dará forças para subir até chegar à glória eterna. Por isso, filhinhos, continuai rezando o meu rosário todos os dias, especialmente se cairdes no pecado. Oh, não! Se cairdes no pecado, não deveis pensar que não deveis mais rezar o rosário. O rosário é a vossa última chance, é a vossa única esperança, é a vossa última tábua de salvação. Agarrai-vos a ele, como um náufrago se agarra à tábua que ainda flutua para não afundar e morrer afogado. No meu rosário tem todos os poderes do meu coração imaculado, dos meus privilégios e mistérios, para vos dar a força, para vos converterdes e vos salvardes. Apressai a vossa conversão, porque o tempo para ela se esgota. O que eu disse em Akita vai cumprir-se. Fogo cairá do céu e grande parte da humanidade será destruída. Muitas cidades desaparecerão e se transformarão num monte de cinzas.
homens não quiseram abandonar os seus pecados, não quiseram se voltar ao Deus da salvação e da paz. Com que tristeza vejo a maior parte dos homens vivendo muito mal, no pecado e caindo em chuvas no inferno. É por isso que o fogo do céu virá, e quando este fogo cair, a queimadura que ele produzir não será curada por nenhum remédio da terra. Esse castigo dos pecadores será o mais terrível que já se viu desde o princípio do mundo. E o fogo que caiu sobre Sodoma e Gomorra parecerá, na verdade, uma brisa fresca e suave em comparação com este fogo que cairá sobre esta geração corrompida. Convertei-vos, vós que estáis no pecado, e vós que já estáis caminhando comigo na estrada da santidade, do amor, da oração todos os dias, há tanto tempo. Cuidai, para não cometerdes o mesmo pecado da mulher de Ló, que olhou para Sodoma e Gomorra, ou seja, que sentiu saudades dos pecados de Sodoma e Gomorra, e quis voltar para os pecados daquela gente corrompida. Se vós agora olhardes de novo para trás, se olhardes para o mundo, se sentirdes saudade dos pecados do mundo que vós já renunciastes, se quiserdes voltar para Sodoma e Gomorra, tereis a maldição de Ló, que foi transformada numa estátua ressequida de sal. Vossa alma também ficará tão ressequida quanto o sal. Não sentirá mais o amor de Deus, não sentirá mais a paz de Deus, não terá mais o Espírito Santo, não verá mais nenhuma luz do alto. E então, meus filhos, terrível será o vosso fim. Olhai somente para o Senhor, somente para mim, que sou a estrela luminosa que o Senhor vos dá para vos conduzir até a terra prometida, ou seja, o novo céu e a nova terra que o Senhor está preparando e em breve trará para vós. Perseverai na oração, no amor, avante. Eu gostaria de dar-vos novas mensagens, revelando-vos coisas novas, mas vós ainda não conseguis cumprir nem os pedidos básicos que tenho feito. Por isso, continuo repetindo a mesma canção, continuo elevando o mesmo grito de alerta. Convertei-vos, mudai de vida, rezai, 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 porque o tempo que vos resta é muito curto.